melhor falar a verdade do que depois se arrepender. Tão espalhando por aí, mas eu quero ouvir de você. Não precisa falar, tô vendo sua cara de preocupado. Tá com medo, eu te conheço bem. Você tá com ela, ainda gosta dela. Voltou a falar com ela, não fez nada do que prometeu. Faz assim, primeiro lugar você some.